No próximo final de semana, a ONG Amigos do Bem promove mais uma edição do Brechocão, com o intuito de arrecadar fundos para castração e tratamento de animais em situação de abandono em Tapes. A ONG, criada por voluntárias, não tem sede própria e realiza através de ajuda da comunidade a castração de animais, como gatos e cachorros em clínicas veterinárias, que são parcerias do projeto. O Brechocão ocorre no próximo domingo, dia 29 de maio, a partir das 2h30 até as 5 da tarde, na Praça Rui Barbosa, e terá diversos objetos à venda. Todo o valor arrecadado será destinado à causa animal.